Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo aí da família Catarina. Eu me chamo Thaís e o vídeo de hoje vai ser sobre plantas companheiras. É um vídeo aí para quem está trabalhando com hortas. Hortas daí doméstica ou num sítio, né? Quer fazer uma horta? Como plantar plantas que se ajudam. Essa é a nossa ideia. E a nossa protagonista de hoje vai ser tomates plantadas junto com alho poró. Por que que elas podem ser plantadas juntas e como fazer isso? Então acompanha aí o vídeo comigo. A ideia do plantio de plantas companheiras é a gente olhar para a natureza como funciona e tentar replicar na horta. As plantas na natureza, elas estão plantadas em conjunto, elas nascem de forma variada, né? E a horta, a gente pode pegar essa ideia e aplicar de forma eficiente para que a gente não dependa de produtos químicos, né? Que a gente utilize de forma inteligente os recursos que a gente tem. Então, plantar em associação podem uma nutrir a outra, uma ser repelente de insetos de outra, e elas só se beneficiam se estiverem juntas de forma diversificada. A nossa protagonista vai ser o tomate. Então, nosso objetivo é plantar tomate. E quem planta tomate aí sabe o desafio que é quando a gente planta elas sozinhas. Aqui, na região serrana, nós temos problemas com a umidade e com fungos. E também com certos insetos que se apropriam dali da folha, né? Se alimentam da folhinha. Enfim, é bastante difícil tu manter um pé de tomate até o final da sua produção de uma forma saudável. E a ideia é o quê? É que a gente plante no meio entre os tomates o alho poró. Por quê? Porque como o sistema de raízes delas são diferenciadas, uma não pega o nutriente da outra. Elas conseguem compartilhar o mesmo espaço sem prejudicar a parte nutritiva de cada uma. E o alho poró, ele serve como repelente de insetos para o tomate. Então, uma junto com a outra só tem a melhorar a qualidade tanto do tomate quanto do alho poró. Pessoal, vou mostrar aqui a diferença das raízes, né? Olha só como é que é a raiz do tomate. Ela é bem fininha, né? E ela se espalha. E aqui eu tenho a mudinha do alho poró. Olha o outro tipo de raiz que tem. Ela é mais verticalizada, ela vai para baixo da terra, ela não se espalha. Então, elas não vão competir entre os espaços das raízes, né? Da onde elas se alimentam dos nutrientes da terra. Por isso que elas podem ser plantadas juntas. O alho poró, como qualquer cebola, o alho em comum, ela tem aquele cheirinho característico, né? E esse cheirinho aí é que beneficia o tomate, porque esse cheirinho vai servir de repelente de pulgões, de outros insetos que prejudicam o crescimento do tomate. Além disso, o tomate ele precisa de luz, né? Ele precisa de bastante luz para se tornar eficiente no seu desenvolvimento. Então, a ideia é a gente plantar os tomatinhos por fora das linhas. Ali eu já vou mostrar para vocês. E por dentro, onde, quando a gente não planta nada, faz uma monocultura de tomate, essa parte central costuma encher de mato e a gente tem que estar sempre limpando. Então, já que o alho poró ele não vai roubar nutrientes do tomate, a gente pode, em vez de tomar conta aí de mato, a gente planta o alho poró. Aproveita esse espaço que geralmente não é plantado nada, né? Então, a gente ainda torna o espaço, a logística do espaço mais eficiente também.
E agora eu vou falar para vocês sobre a preparação da terra. Nós aqui utilizamos o motocultivador. O motocultivador a gente passou nesse terreno aqui muitas vezes. Caprichamos aqui para que a terra ficasse bem fofinha, bem aerada. Depois disso, entramos com a enxada mesmo e fizemos os canteirinhos, né? A parte superior a superior aí, fazendo, marcando bem o lugar do plantio. Depois disso, nós entramos com a adubação. Nós utilizamos o esterco de frango. Então a terra estava bem pretinha aqui embaixo e entramos com o esterco de frango. E depois de uma roçada no terreno, nós aproveitamos a palha que a gente tira da roçada para fazer a cobertura. Essa cobertura, ela tem a função de manter nutrientes no solo, manter a umidade do canteiro e também de abafar os matinhos. Então ele fica mais tempo sem precisar de manutenção. Aqui nessa etapa a gente não usou material da roçada, a gente usou o material da floresta. Nós temos aqui uma mata, né? Uma mata de araucária. A gente foi no meio dela e pegou esse material orgânico aqui, sequinho, da floresta. E também fizemos essa cobertura. Para o plantio do tomate, a gente faz o espaço em que vai ser plantado, que é o berçário dessa muda. Tiramos, espalhamos esse material orgânico que a gente colocou, essa palhinha seca. Essa palhinha seca, ela não pode estar em contato com a planta para ela não apodrecer. Então a gente dá uma afastadinha. E a distância de um tomate para outro é aproximadamente aí 30 a 40 centímetros. Pessoal, como é que a gente vai fazer com o tomate depois? Agora as mudas, elas vão ter que se firmar no solo. Aqui a gente vai ter que cuidar bastante com a irrigação para que elas não sequem, não morrem. E nós vamos ter que pegar taquara, um bambu e fazer uma armação. Por isso que tem esses postes aqui. A gente vai colocar um arame e os bambus, fazendo um triângulo, né, do chão, e tem uma fita, que é uma fita biodegradável, que a gente vai amarrando esse tomate nesse bambuzinho enquanto ele vai crescendo, né, para eles não caírem, não ficarem, né, no chão, porque ele vai subindo. E a gente vai fazendo essa amarração. E ainda tem o truque de manter a haste principal, a gente vai tirando aquelas secundárias para fortalecer só um lado só e ter uma produção bem eficiente. Então, isso são processos que a gente vai mostrando nos próximos vídeos. Agora é o começo do plantio.
Pessoal, eu trouxe o Tomás aqui, ele estava passando, eu já roubei ele, está fazendo outra obra no sítio, para me ajudar a plantar o alho poró. Tomás, explica para o pessoal aí como é que a gente ralha o alho poró, como é que a gente faz e como podemos plantar ele. E aí, pessoal, tudo bom? Vamos lá, né? O alho poró, a gente não precisa sacrificar uma mudinha, porque a gente consegue tirar ele assim, ó. Dá para fazer isso com a cebola também, né? Então, ó, aqui que, vamos dizer que fosse uma couve, ia dar uma muda só. As outras a gente tem que sacrificar. E aqui no alho poró já tem seis mudas aqui, ó. Vai tirando assim. Deixa umas duas folhinhas. Tira da raiz, né? Separa as raízes e dá, ó. Deu três, seis. Deixa eu ver como é que ele fica. Aqui tá muito pequeno. Fica assim, gente, ó. A gente vai plantando cada uma dessa, é uma mudinha. Nossa, vai dar milhares. Vai dar muita. E como é que a gente pode plantar, Tomás, o alho poró aqui no meião? A gente pode plantar entre os tomates, né? E bem juntinho. Bem juntinho. Fica bem denso assim. É bom que ocupa bem o espaço. É bastante alho poró num espaço de 1 metro quadrado, né? Milhares. E ele é bom para repelir, né? Coisas indesejáveis para o tomate. O alho poró, a cebola, a cebolinha. Ele é bom plantar junto com o tomate. Então a gente planta no meio aqui do canteiro, tem bastante espaço aqui. Vamos deixar um espaço aqui assim, ó, para isolar que dá. Aham. Porque vai vir o tomate para cá, né? Isso, então vai dar umas quatro mudas, então, uma no ladinho da outra. Ela pode ficar bem próxima. Ela abre um buraquinho aqui nas folhas. Essas folhas, não sei se o Thaís já falou, mas elas estão aqui para abafar o mato e segurar a umidade do solo. E também colocar nutrientes no solo, né? Colocar nutrientes. Se eu olhar aqui, ó. Abre aqui, tá bem úmido ainda. Isso que não foi nem irrigado, né? É, se tu olhar essa terra aqui, ó, descoberta, olha como é que ela tá seca. Ó, tem que ir lá no fundo para achar a umidade. E olha lá, porque tá bem seco, né? Não choveu mais. Então a folha tem um papel muito importante. Pode ser folhas, pode ser resto de roçada, né? Capim. Vou ficar mais perto ainda. E o bom na horta é ocupar o máximo de espaço possível. Aliás, o mínimo de espaço possível, né? Deixar as plantas numa proximidade que elas não se prejudicam, mas que eu também não esteja deixando um pedaço de terras que eu poderia estar utilizando, né? E a gente vai otimizando o espaço. Vai tornando o espaço eficiente, uma planta associada com outra, cada uma trazendo o seu benefício, sem precisar utilizar recursos químicos, né? Para o pessoal usa veneno para abafar o mato, se a gente pode usar um plantio eficiente associado com essa finalidade. A gente pode usar a cobertura da própria natureza com essa finalidade. E cada vez menos uso de produto químico, né? No nosso caso aqui, a gente não usa nenhum produto químico. Então, tudo vem de um modelo eficiente de plantio baseado na própria natureza, que é diversa, né? A gente não tem um bosque aqui de uma única planta. A nossa natureza, ela tem várias plantas associadas e elas funcionam assim. E a horta pode ter essa mesma ideia, essa mesma pegada. Quantas estás colocando? Duas? Três. Onde é que tá a terceira? Tá lá. Então aí eu acho que está uns 15 centímetros aqui, de 15 por 15 mais ou menos. Acho que até poderia ser mais perto, né? Essa aqui já está. Eu coloquei muito longe. Pessoal, parando o vídeo rapidinho aqui, já deixa um like para nós aí. Deixa um comentário o que estás achando desse vídeo, né? Se tu já viu esse plantio de plantas companheiras, se já tinha ouvido falar sobre isso, como é que você planta, se você tem dificuldade de plantar tomate e quer experimentar um novo método, né? Então, deixa aí um comentário pra gente. E para acompanhar os nossos vídeos aí, os próximos, é só clicar aí no sininho, né? Nas notificações, para que o próximo vídeo que a gente lançar, você já possa ver também. Então, faz essa contribuição pro nosso canal aí. Eu queria falar aqui também que o tomate, ele é das Américas, né? Ele é da América Central, ele é originário de lá, de um clima mais seco, né? Então ele não gosta de muita água, muita umidade.
A gente fez alguns testes aqui com o tomate e a melhor produção que a gente teve foi quando a gente não irrigou ele. Ele só era molhado quando chovia. E a chuva dá muita ferrugem nele, né? Então, quando tá um ano muito chuvoso, não vai dar uma boa produção de tomate. Isso é comum. Então, a gente rega o mínimo possível o tomate, assim, para ele não ficar muito úmido. E justamente por causa da origem dele, né? Então, às vezes, quando a gente quiser entender sobre uma planta, a gente pesquisando a origem dela, a gente consegue ver como é que é o clima lá e tentar favorecer ela com isso. Pessoal, ó, quando a gente compra mudinha ou faz a mudinha, ela fica tudo juntinha assim. Então, dá para fazer várias mudas, como o Tomás explicou anteriormente. Ó. Vai tirando devagarzinho, ela sai bem facinho, só ir ralhando e cada partezinha dessa forma uma mudinha. Tu vê que tá muito pequenininha, planta duas pequenininhas juntas, né? Para ficar, para uma associar com a outra. E tá aí, ó. Só plantar. Pessoal, fim do dia. Amanhã eu vou mostrar para vocês todo o alho poró plantado. Eu fiz só alguns aqui. Já tá escuro, já não tô enxergando mais nada. E tô aqui ouvindo o barulhinho dos grilos, o barulhinho dos sapos e também do urutau. Vocês conhecem esse pássaro chamado urutau? Parece assim meio uma coruja e ele se camufla. Ele parece um galho de árvore e ele fica com uma boca aberta assim, bem, uma angulação bem obtusa. Esse som aí. E ele tem um cheiro bem ruinzinho nessa boca dele e é bem melequento. Então os insetos se atraem pelo cheiro, grudam naquela meleca da boca e ele só faz o trabalho de engolir. É bem interessante, o nome é urutau. E outra coisa, amanhã eu mostro como é que ficou, né, o plantio completo, mas a dica é essa. Claro, aqui eu plantei bastante tomate, eu nem contei quantos, mas foram bastante. Plantei tudo junto porque eu quero fazer bastante conservas, porque aqui eu só consigo plantar no verão, porque o Urubici tem temperaturas negativas, no inverno a gente não consegue plantar nada. Então eu costumo fazer molhos em conserva. Eu gosto também de fazer as tomatinhos cereja assado com temperos e azeite de oliva. Coloco no vidrinho e também ele serve como molho para comer com torradas. Olha o urutau aí cantando. Então eu quero plantar bastante para colher bastante, mas não precisa fazer tudo isso. Você pode plantar em menor quantidade e espaçar, fazer assim. Plantar uns 10 tomatinhos ou uns 6 tomatinhos, pezinhos de tomate. Daqui 2 semanas planta mais meia dúzia, daqui 1 semana planta mais meia dúzia, para que tu tenha tempos diferentes de colheita, tá? Fica essa dica, não precisa plantar muito, né? O alho poró, ele dá para ralhar bem e ocupar bastante espaço também, e dá para ir intercalando, né? Vai plantando em espaçamentos diferentes para tu ter produção em tempos diferentes. Eu costumo estocar, eu congelo, pego o alho poró, eu pico todo ele
guardo em saquinho, então quando eu quero já tem tudo picadinho. Mas você pode ir fazendo aos poucos. E é isso, ó, vai acabar a luz do dia aí, tô no escuro e amanhã eu mostro o resultado. Pessoal, dia seguinte, já passa um pouquinho das 3 da tarde e eu vou continuar a plantar ali o alho poró que ficou faltando ontem. Que plantar, gente, na torreira de sol para secar as mudinhas não vale a pena. Então eu deixo ali para depois das 4 da tarde. Agora eu vou um pouquinho mais cedo porque parece até que está virando para chuva. Eu quero ver se dá tempo de plantar, pelo menos acabar de plantar o alho poró e ficar certinho ali os tomatinhos junto com o alho poró naquela técnica de plantas companheiras que a gente conversou nesse vídeo. Acompanhe esse finalzinho de plantio. Pessoal, um adendo aí no vídeo. Aqui, ó, essa construção é a nossa estufa da horta. Aqui a gente tá com uma outra parte da horta que começamos a fazer o plantio, e aqui a gente já tem umas mudas que a gente começou a plantar as sementinhas no fim do inverno, então já temos algumas coisas aqui para serem plantadas, ó. Tá o alho poró, eu vou recolher elas agora daqui e vou levar lá para cima para plantar, mas só queria mostrar essa estrutura para vocês que a gente fez para conseguir plantar as mudas num clima frio que a gente tem aqui, né, com temperaturas negativas próximas de zero. E é isso aí, meu povo. Esse vídeo aí é para mostrar uma forma de plantio, né? Como iniciar um plantio de tomate junto com alho poró numa técnica de associação, de combinação de hortaliças. O plantio ficou assim: 2 fileiras nas pontas de tomate, 3 fileiras centrais de alho poró. E a partir do momento que vai crescendo os tomates, ela vai firmar primeiro no solo. Essas daqui elas já foram plantadas antes, tá? Não fui eu que plantei agora. Eu plantei uma semana anterior. E as que eu plantei, elas estão sofrendo um pouquinho, tá? Eu vou mostrar depois para vocês. E assim que elas firmarem, ficarem fortinhas iguais a essa, a gente entra com a estrutura, com os arames e a estrutura de bambu. O tomate vai crescendo, a gente vai ralhando as secundárias, vai deixando só a haste principal e vai amarrando com uma fitinha ecológica, aquela fitinha que ela, quando sai, ela some no meio ambiente e não polui nada, tá? E é isso. E esse vídeo fica por aqui. Espero que tenha servido para você aí que quer plantar com técnicas, né? Plantar de forma diferenciada e eficiente e com qualidade. Se gostou, deixa o like, deixa um comentário, dúvidas ou alguma sugestão, né? Porque também a gente não é especialista, a gente aprende com a nossa prática e com estudos também. E fique à vontade aí de comentar e, se puder, curtir e compartilhar esse vídeo. Um grande abraço e até o próximo vídeo.